aberto um abismo e desse abismo sai um fogo em fumaça preta, cheiro de enxofre e um cavalo com rabo de serpente. Aqueles gritos que sussurravam me perturbavam e mais fontes ecoavam, pois eles vêm de longe e quase não dá pra escutar. Os momentos que me sufocam são os que me regam por dentro. As boas ações me iluminam e me deixam ser imortal aqui. Os malditos lembrar as lágrimas que escorrem teu rosto e acabar com seu sofrimento pelo que não tem cura. Ficar o fato que carrega como uma tortura. Você é uma pessoa cantora pra mim. O céu estava revestido com fogo e a lua estava lá, a tempo convertida em sangue. Junto ao sol que iniciava sua conversão em trevas, a minha alma era tão fria que nem doía ouvir o choro de crianças, ouvir pessoas se mutilando para matar a fome. Os momentos que me sufocam são os que me regam por dentro. As boas ações me iluminam e me deixam ser imortal aqui. Ai. Os malditos que lembrar as lágrimas que escorrem teu rosto e acabar com o seu sofrimento pelo que não tem cura. E assim ficar o fardo que carrega como uma tortura. Você é uma pessoa cantora pra mim.